Como bangado, rapaziada. Como bangado. Toma ali. Olé. Segurar isso aqui. Acabou. Toma. Vem. Ai. Pera aqui, irmão. Trouxa. Sai daqui, caralho. Salve, Grilo. Como é que você tá, meu queridão? Bom dia, muito obrigado pelos hits. Tamo junto demais. Vou ficar por aqui na moita arrumando umas coisas. Ah, tranquilo, Grilão. Muito obrigado, meu querido. À vontade. Salve TV Nóbrega! Bom dia, meu queridão! Como é que você tá? Tudo mais Santa Piz? Kratos! It's getting e foi, guria! I told you, I cannot help you. But you're the only one who can. I know it. I trust you. You shouldn't. You shouldn't. Tu não deveria, não, Andorinha. É nóis. Eu vou ficar meio pegado pra tu. Toma. Um, dois, três. Falou. Toma ali. Ó, esses aí é foda, pô.
aqui, seu merda. Junto com esse outro merda aqui. Preciso apanhar junto. Aqui vem. Um monte de bicho aqui, né? Vou pegar agora. Me fodi. Caralho. Vem aqui, vem. Que pena, caiu. Oh, tadinho. Toma. Uma peninha de... Venha, amiguinho. Tem nada, será? Eu sabia. Agora tem a cabeça dele pra upar também, né? Aqui, ó. Cabeça de Hélio. Arco de Apolo. É isso. O arco que é de Apolo. O arco que é de Apolo. A cabeça é de Hélio. Ui! Falou. Para o alto e avante. A corrente do equilíbrio. Carambola. Nossa, isso é bom.
Deus do céu. Caindo fogo do céu. Querido flor. Flor. E? Flor. Quase tomou uma porrada ali. Opa. Ué, o que tá fazendo, cara? Cara burro, rapaziada. Uhum. Pra que ele foi fazer aquilo com a gente? Tava na maior pice. Ai, carai. Eu tô safe. Tô porra nenhuma. Tô safes. Eu e o Papa estamos safe ali. Ai, nossa senhora. Tomei. Outra pena. Mais correntes. Agora a corrente sumiu. Olé, olé. Eu não tava empurrando. Susto. É bom. Nossa. Fina, uma fina. Ai. Ah, ai, não acredito que tomei um dano bem no finalzinho. Puta, que palhaçada. Salve. Eu confio. Bom dia, meu queridão. Como é que você tá? Tudo certinho? Tava concentrated aqui. Como é que você tá, meu mano? Bom dia demais. As cavernas. Vai se formando um clima terrível. Faço mais aquele pra cima. Ó, e um e dois e um e oi. Thank you.
sei o que vai vir depois ainda. É isso que eles querem fazer, né? O cara vai me arrebentar ali, ó. Cara, vem aqui. Não dropa ninguém, fica só eu e você. Fazer isso aqui logo. Vem aqui, vem. Toma ali. Nem fodendo. Calma. Não, Cerbero. Não. Aí é foda. Irmão, sai daí, porra. Cara, insuportável, hein?
Vem aqui. Vou ter o prazer de arrebentar ele na porrada. Tá merda. Tá faltando um ali, né? Fala, Hermes. Look who it is. Kratos, the ghost of Sparta, the fallen god, the cursed mortal. To catch a fly from the ass of Zeus is not worth my time, Hermes. A coward's words, Kratos. You don't try to catch me because you know you can't. Kratos! Where are you off to today? Comendo cu de curioso. Kill any family members lately? Oh, that's right. You're off to kill your father, Zeus. Zeus. Won't happen. Can't happen. Kratos is on a fool's errand. Again. Never, never learn. Never, never change. Kratos, the fool who killed never his own learn, blood. But change. Kratos, the fool among mortals and gods. Forever, ever cursed. Forever, ever doomed. Consumed by vengeance to his last breath. The Spartan lights the way to dusty death. Fechei ali a janelinha, chat. Agora vou ficar melhorzinho. Menos calor. Quer dizer, menos barulho. Aqui vai ficar, ele vai ficar subindo 80 dias aqui, tá? Chama do Olimpo. Câmara do Olimpo. Caixa de Pandora aqui. Fiz isso antes da gente abrir. Isso, Kratos. Do not deceive you, Kratos. It is the same box you opened years ago. The power to kill a god still rests inside. I released those powers when I killed Ares. No. Trapped inside that box, there is a stronger power. It has been missing from the world. It all began when Zeus triumphed over the Titans in the Great War. Understood that the evils born from that battle, if left free, would destroy the world of man and gods. To contain these evils, Zeus commissioned Hephaestus to build a vessel strong enough to hold them. Fear. Greed. Hate. He locked them all away in the box in hopes that they would never again infect his reign. E tudo isso mudou. When you opened the box to kill Ares, you drew from the forbidden powers. É, parece que foi fácil assim. After witnessing your victory, fear gripped Zeus. But the flame is deadly.
How can I recover the box? With its namesake, Kratos. Pandora. Pandora? She is the key to destroying the flame. The key to our revenge. This will be difficult, Spartan. A simple child will not trouble me, Athena. I hope you are right, Ghost of Sparta. Por isso que eu pego a manopla, dá pra abrir aquele ali. A manopla de Hercules. Herculean Pool. Opa, isso aqui. Aí, 10 mil de novo. Do nada. Beleza. Beleza. Caixa de Pandora dentro da madeira suficiente porque não deu. Vamos ler um pouco de história aqui. Do Olimpo. A morta aguarda aqueles que tocarem nas chamas, seja deus ou mortal, e ainda assim seu poder é pálido comparado àquele protegido no seu coração. Equilíbrio de poder. As musas guiam as almas na vida, três juízes na morte. E no reino entre eles, a chave da chama que deu o equilíbrio de poder. Perfeito. Ou seja, vamos desequilibrar o mundo, né? Juízes e Ares. Nas mãos dos repousa o destino do Olimpo. Pois são eles que controlam a grande corrente que determinam sua libertação. Vai ficar aí, menor. Você pode ter brute force. But you lack speed. Tá bom. Catão. As musas. Perfeito. A música que as verdadeiras, que as verdades não ditas sejam ditas aqueles que sejam a voz, a canção das musas e alivia o fardo do Olimpo. A engrenagem do fardo. Com o peso do Olimpo sobre ela, a engrenagem do fardo não se move facilmente. O que é enorme para libertar o coração do labirinto. Por libertária. Tá. Coração do labirinto. No coração do labirinto bate uma paixão intensa suficiente para apagar até mesmo a chama do Olimpo, revelando o poder que lá reside. Pandora. Beleza, voltamos pra cá, né? Seu merdinho. Corre mesmo.